Olha nós. Junto e misturado, né, Samuca? Desse jeito, mais uma aventura e hoje é aqui no nosso sítio. E hoje nós vamos fazer uma coisa bem interessante. Vamos, né? Vamos. Pessoal, hoje acabamos de chegar aqui. Olha que coisa mais linda aqui. Choveu bastante aqui, rapaz. Por incrível que pareça, é meu dia. Era para estar bem quente aqui, tá? Aquele clima bem gostoso. Climinha de inverno ainda aqui na nossa região Nordeste. E olha as boas-vindas que o nosso hibisco está nos dando. Lindo de se ver, menino. Olha. E o nosso milho, olha à frente. Como tá bonito, né, Samuel? Ah, cheio de bonequinho. E aí, vamos fazer o que hoje? Hoje nós vamos fazer a medição aqui do terreno. Isso, vamos fazer a medição, pessoal. Terreno não, Samuel. Tá medindo o terreno, né? Ainda não. Ele não tá sabendo nem o que vai fazer, pessoal. Eu peguei ele de surpresa aqui hoje. Hoje é domingão. Amanhã ele tá na escola. Por isso que ele tá impossibilitado de participar, né? Mas aqui estamos. Hoje vamos medir a nossa construção que vamos fazer, que é a nossa edícula, o kitnet, como você queira chamar, ou área gourmet, tá certo, pessoal? Então, acabamos de chegar aqui. Samuel já tá com essa trena bem grande, que 50 metros. mede até 50 metros, né? É. E é isso. É. Tá muito gostoso aqui. Chegamos com lambreta. Lambreta tá por aqui. Estamos esperando o processo do documento para resolver, né, Samuca? Isso. Vamos ver aí, tá bem encaminhado. Tá. Graças Já a tá Deus, tá em dando tudo certo. dia. E aqui é isso. Vamos medir hoje como é que vai ser, o tamanho que a gente quer. Fica ligadinho aí porque é surpresa, viu? O que a gente vai fazer aqui, o nosso projeto aqui no nosso sítio, Chácara do Zero, o nosso recanto Ebenezer. Isso aí. Beleza? Vamos lá, vamos entrar e vamos ver se tem novidade. Sempre tem novidade. Com certeza. Com certeza tem novidade aí. E vamos lá, deixar de enrolação. Samuel tá fechando. Pessoal, olha que lindo. Aqui a nossa roça, ó. Chegando aqui, a gente já se depara com essa maravilha aqui, ó, gente. Que coisa mais linda. Ô Samuel, vai ter milho assado também, é? Vai, eu vou assar aí pra nós. Olha. Olha. Quer dizer que tu vai colher o milhinho assim, bem fresquinho. Bem madurinho. Ô, coisa boa. Olha pra cá, cada espiga de milho maduro, ó. Nosso milho, ele, ó, é uma benção aqui, porque o milho ele vem madurecendo. É bom quando isso acontece, ele vem madurecendo por etapa assim, ó. Vem por aqui. Aí lá na frente o milho tá quase querendo secar. Aí aqui ele vem madurando, madurando. Pra cá ali tem milho ainda que tá pendoando. E é bom que ele não madurece tudo de uma vez, né, Samuel? É, e pai, olha, já tem umas florzinhas que tá garantida. Tem Tem. umas florzinhas que tem umas manguinhas Do nosso pé de manga aqui. que queimou um monte de flor. Realmente tem até uma manguinha aqui, ó. Mas eu acho que ela não vai segurar não, Samuel. Primeira florada, né? É, a primeira. Então, ó, nossa entrada aqui tá linda, linda demais, né? Aquele clima bem agradável, fresquinho. Top demais. Tá. Tá ficando bom, não tá, pai? Olha, coisa boa. Ó. Maravilha, viu? Pronto, esse já é do senhor. O meu. Aí, eu já tava cutucando por ali já. Quando chega aqui, sempre faz alguma coisa. Aí, olha, é muita coisa, né? Muita coisa mesmo. Bem interessante aqui, porque, ó, já encontrei aqui. Sempre novidade. Machichão, né, pai? É. Agora Grande. degustar. Degustar o menino, É.
bom. Quebradinho na hora. Foi. O sabor é... E eu prefiro essas tambeirinhas pequenininhas assim, do que espiga de milho grande. Daqui sempre são mais bem mais doce. É bom que o doce do milho tá concentrado em as pequenininhas, né? O açúcar, né? É. Aí vem chuva por aí, viu? Vem. Ó. E ela chegou, hein, Samuel? Até do nosso povo. Bora quebrar algumas espiguinhas de milho ali? Bora. Ontem, eu, pai, nós viemos aqui. Aí vamos tirar a maioria do milho daqui de baixo. Pra cozinhar, fazer canjica. E a gente vai fazer pamonha também. Olha. Aí tem bem pouquinho milho aqui, mas ainda dá pra achar um. Uhum. Ainda tem umas verdinhas. É bom que no milho aqui ele não amadurece tudo de uma vez, né? É. Não ia se perder, né? É. O que eu acho interessante é que essas espigas roxas, elas têm bem pouquinho grão. É que não deu muito bom não o milho aqui não. Olha o nosso maracujá como tá bonito aqui, ó. Ele tá subindo, viu? Essa parte aqui já é outra parte da roça de macaxeira, onde tem a carreira de coco precoce. E aí, tá achando aí? Ah, dá pra achar um aí. Eita, melar essa calça todinha de calvão, isso. Eita. Olha aqui. Olha que interessante essa. Essa é meia banguela, né? Deu muito ruim essa parte desse milho aqui. Que é a parte dá acesso ao sítio, ao do Jirimu. Com esse capim, ó. Aí ele sai enramando, ó. Rapaz, ó pra cá. Ó. Dá pra fazer uma corda. Uns 3 metros. Bem pouquinho. 4 metros de capim. Tem pouquinho. Aqui. Já tem uns que estão secos. É, realmente aqui. Porque assim, a gente colheu também, demos alguns vizinhos, foi milho. Foi. Mas depois vamos lá para o outro lado, é melhor. A roça de macaxeira aqui tá bonita. Pé de acerola. Vou tirar esse milho aqui, vai aparecer mais aqui a roça. Aí eu vou gravar para vocês, tá certo? Pessoal. Bora lá, Samuca. Bora. Tem essa aqui, ó. Tá boa? Tá madura. Tem um pé de... Amora. Aqui tem um pé de laranja. Eu quero fazer, pessoal, no estilo agrofloresta aqui, tá? Tô vendo alguns vídeos aí, dando umas pesquisadas. Aí aqui o lema é plantar, plantar e plantar. E a colheita... fica por conta da vontade de Deus, né? Quem está chegando pela primeira vez, né, seja bem-vindo, agradecemos a cada um de vocês. Né, aqui é o sítio que compramos para fazer os nossos vídeos. Isso, e passar um pouquinho de lazer um momento da nossa vida. É, e também para o pessoal ver como é a vida simples aqui do nordestino. Como também, Samuel, eu tava conversando em casa, que a gente tem uns projetos, né, Samuel, aqui. Isso. Muitas pessoas, Samuel, elas perguntam. Xavier, chamando de pastor. Pessoal, eu não sou pastor, não. Pessoal, eu respeito quem é, né, mas esse dom aí é um dom de muita responsabilidade. Vou estar aventando bastante. Né, respeito cada um que é. E é isso, gente, tá certo? Tirando aqui a dúvida, mas esse sítio aqui, ele vai agregar muito na vida de muitas pessoas querendo fazer um projeto aqui, né, pra ajudar aqui comunidade. A comunidade aqui de uma forma que vamos, em breve, vamos estar passando pra vocês aí, tá certo? Um projeto aqui, a nossa construção é um projeto pra beneficiar essa comunidade aqui.
E vocês, no decorrer do vídeo, vocês vão saber que projeto é esse. E se vocês quiserem apoiar esse projeto, seja... Fique à vontade. É, fica à vontade. Seja bem-vindo para apoiar esse projeto aí, né? Como tem muitas pessoas aqui que precisam de uma palavra edificante. Não, o pessoal pode até dizer, mas Xavier, você quer abrir uma igreja aí? Não, não é igreja não, tá certo, pessoal? Não vamos abrir igreja aqui não, tá certo? E respeitamos também cada um de vocês, cada religião, tanto você católico, tanto você evangélico, como você budista, como você maçom. Ah, olha, todas as religiões, a gente, religiões e seitas, a gente respeita. Tem coisas que a gente não concorda, mas respeitar, a gente tem que respeitar. E seu pai ali parece que teve milho maduro, já não tem? Eita, é. Calhança, mano. Bora lá? Não, aquela parte ali eu não quero quebrar agora, não. Não, foi, bora pra ali. Vamos lá pra frente? Então, pessoal, o projeto aqui, né, que tá brotando no nosso coração aqui, tá? Pra beneficiar muita gente aqui, que eu tô observando que tem pessoas aqui que tá precisando desse projeto aqui nessa comunidade aqui na nossa região. Já tem um seco, pai. Então, acho que é aproveitar. Ó. Esse tá seco já, né? Pai, esse nem. Tá ruim. Mas aqui... Essa é a parte que amadureceu primeiro, né? Foi. Ué? É. Ó. Aqui já são os maiores, né? Essa aqui é boinha, pode quebrar. Ó, pessoal, um milhinho assim, é? Quebradinho na hora, é bom demais. Oxe, não tem coisa melhor não, gente. É. E ainda por cima a gente que plantando. Ó. A gente plantou e agora estamos colhendo. Vamos amassar? Bora. Então é isso, pessoal. Vamos daqui a pouco medir aqui, ó. Vamos mostrar. Samuel, pega lá, vamos medir logo. Bora. O pessoal tá esperando aqui. É, coloca lá, esperando lá. Coloca no fogo não, senão queima. Então, pessoal, ó. O nosso projeto. Vamos logo pro que interessa. Xavier tá falando muita coisa. Ó, aqui é a nossa entrada, né? Nossa rua de pedra, e vai ser aqui a nossa área. A área que a gente quer fazer é uma área gourmet com quarto e um banheiro, tá certo, gente? Aí eu quero que Samuel puxa aqui, segura aqui, sim, deixa eu ver, vê se devagarzinho, quer que tu puxa ali para a direção da teia, porque tem que ser no nível da cerca da frente. Espera aí, viu? Mais pra teia. Pronto. Isso. Deixa eu ver quantos metros tem aqui. Aqui já tá com 20 metros, mano. Tá com 20 metros aqui. É porque assim, pra gravar assim, fica um pouco complicado, né? A gente não trouxemos. Estica aí. Não trouxe o tripé. Não, vou ver. Eu quero fazer com 16 metros. Não sei se aqui é 24 metros. Não entendo muito essa trena, não. Eu não entendo muito, não. Vê aí. Vê se tu... Deixa eu ver aqui esse vermelhinho aqui. Aqui é 10 metros. Oxe, não. Eu não entendo, não. 6 metros. Ah, achei. Pronto, daí pra cá é 6 metros. É? É 6 metros. 16 metros é muito grande. Deixa eu ver pra onde é que... 6. Aqui tá com 9 metros. Deixa eu organizar aqui. Aí deixa eu virar aqui. Eu acho que é do outro lado que mostra. É. Aqui tá com 11 metros. É, sobe mais um pouquinho pra lá. Doze metros. Olha aí, ó. Tá um tamanho bom, né? 12 metros, porque vai ter a área
a área de lazer, né? A área gourmet e o quarto e o banheiro. Puxa mais um pouquinho. Aí, estica. Pera aí. Um pouquinho complicado. Tá ventando muito aqui. É isso aí. 12 metros. 12 metros. 12 por 4,5 eu quero. É, fica muito grande, né? Fica grande demais. Porque vai ter os quatro, né? Eu vou medir direitinho aqui, pessoal, e vou passar pra vocês aqui como é que vai ficar. Porque eu tô um pouco perdido com essa trena aqui, que não é nossa, é emprestada. Aí a gente passa pra vocês, né, Samuel? Pronto, pessoal, eu dei uma organizada aqui. Isso aqui é uma base, não é necessariamente ser desse tamanho. Mas aqui eu resolvi fazer aqui o quarto com uma largura de 3 metros. Vai ficar um 3 por 4,5. Né? Quarto muito bom. E o banheiro é porque fica aquela dúvida, pessoal. A dúvida, o problema é a dúvida. Eu sou uma pessoa que mas aqui no decorrer a gente vai se organizando direitinho. Aqui o quarto. Aqui o banheiro coloquei o banheiro aqui a largura de 1,20 m. Pronto, um banheirinho pequeno. Vai ficar 1,20 m, vamos dizer assim. Por 3, né? É, tem o corredor, né? Não, tem corredor aqui não. Não? Não. Tem a entrada do quarto que vai ser aqui, ó. Aí coloquei aqui, ó. Vai ficar de lá pra cá. Botei um tijolo aqui, ó. Pronto. Ó o tijolo lá, ó. Aí vem pra cá a parede, hein? Aqui mais ou menos aqui, ó. Ó. Uma parede aqui de 4,5 m. Aí vai ser o telhado, vai ser assim, ó. Só uma queda só? É, uma queda pra cá. Aí futuramente a gente coloca o telhado mais, bem alto, né, uma altura boa. Pra futuramente aqui, mais pra cá, a gente faz uma varanda. Mais uma varanda pra cá. Tem a área gourmet lá, que vai ficar um espaço muito bom. E aqui, futuramente, a gente faz outra varanda. Né? Quarto com 3 metros por 4,5, banheiro por 2,20, por 1,20, melhor dizendo. E aqui o comprimento a gente vai determinar ainda. Isso aqui ia se perder para aqui. Vê se dá para aproveitar. Mas olha aqui, que espiga bonita. Linda demais. Essa é? Aí essa aqui é uma área bem plana. Por isso que eu vou resolver assim. Eu resolvi construir aqui, essa área aqui, ó. Plana, plana. Aqui é pedra, né? Aqui embaixo não tem condição de... Da nossa construção abater, né? Aí ali vai ter as colunas de ferro. Tanto lá como as colunas aqui. As colunas vão ficar dentro do pilar. Aí eu achei muito grande demais. Eu tinha um plano de fazer com 16 metros, 15, 16 metros, mas achei muito grande, muito comprido. Aí aqui tá com 13 metros. Aqui depende, né? Aí das condições a gente vai aumentando futuramente. Só que eu quero fazer logo assim, construir na alvenaria. Aqui eu já tenho uma base mais ou menos, vai gastar uns 3.000 tijolos. Eu quero comprar um caminhão de tijolo, porque a gente futuramente vai murar isso tudo, né? Inclusive, Samuel, quero mandar um abraço aqui para Cláudio, eletricista. Hoje ele ia estar com a gente, só que teve um imprevisto lá na construção dele. Em breve vamos estar lá mostrando a construção dele. E vamos conhecer também, né, lá? É, conhecer, né? Isso. E mostrar pro pessoal aqui, a gente grava. Ele ia vir instalar umas câmeras, um sistema de câmera que tem, né? A gente não tem energia aqui, mas a gente tem um sistema aí bem interessante aí de câmera. Vou colocar uma câmera aqui. Eu já tenho a câmera em casa. Ela vai mostrar tudo aqui, ó. Muito boa. Câmera, ela... Ó,
ver o fim do mundo, viu? Qualidade excelente. É. Aí eu coloquei a câmera ali, né? E aqui também, quando a gente encostar o material futuramente, vamos fazer a ligação da energia. Então um abraço para nosso amigo Cláudio Alessista lá de Caruaru. Um dos melhores na região. É isso mesmo. Não pôde estar conosco hoje. Mas é o nosso abraço. É isso aí. São uns dos colaboradores, né, do nosso canal. Como também Edivaldo, Vida na Roça. É, quero mandar um abraço para Joelson. Pessoal, você que está interessado em comprar terreno aqui na nossa região. Rapaz, toda vez eu esqueci de dizer a vocês. É, acessa aí o link que vai estar aqui abaixo na descrição. Joelson Florencio. Ele está sempre mostrando, ele mostra bacana o terreno, muito terreno que tem na região aqui, bonito, Palmares, essa região que é bem abundante em água. Então, clica aí que você vai conhecer, né, o canal do Joelson. Um abraço, Joelson Florencio. Em breve vamos estar juntos fazendo aquele vídeo. Isso testado. Mesmo. Também quero mandar um abraço para Nena Agricultor. Testado também. Teve um probleminha com seu canal, mas em breve vamos estar colocando ele no ar, né? Nena Agricultor e tantos outros aí. Nosso colaborador, rapaz, olha, é uma pessoa abençoada. As pessoas dizem, mas rapaz, e é, você só manda abraço. Mas pessoal, é porque, olha, essas pessoas não sei nem expressar aqui o carinho que elas têm pela gente e o que nós temos por elas também, que está sempre nos ajudando, né? A Pastor Miqueias, lá de Pirituba, São Paulo, irmã Maria José, um abraço para toda a família Rock, que são pessoas maravilhosas, né? Também tem o nosso amigo José Antônio, lá de São Caetano do Sul, e tantos outros aqui que está sempre colaborando aqui, né, para o crescimento do canal. E você tem, também. Também é bom lembrar que tem muita gente que fica pedindo abraço. É muita gente. Para vocês verem, ó, às vezes tem até colaboradores que nos ajudam financeiramente, mandam contribuições para a gente e a gente esquece. E tem gente, às vezes, que fica pedindo abraço, não tem como a gente lembrar. É muita, muita gente mesmo. É, muita gente. Aí fica um pouco complicado, eu espero ter... Que eles compreendam, né? Explicado e que compreendam, né? Isso, e também, como falamos em colaboradores, quem quiser ser colaborador do nosso canal, na descrição tá lá nossa chave Pix. Quem quiser, pessoal, olha aí. Quem quiser, tá certo? Nós não estamos pedindo, não. Tá, aqui tem uns... Engraçadinho. Camaradinho aí que... Diz, ô, oh, Xavier, aí você não ganha do YouTube e tal. Mas tem pessoas, gente, que, ó... É um coração enorme que... Não tem nem como expressar aqui. Isso. Tá aqui. Então, bora assar, viu, pai? Bora assar. Assar e comer. É, e aqui, pessoal, pronto, vai ficar assim, viu? Vai ficar o comprimento 12 ou 13. E ali... Porque eu quero começar aqui, ó. Eu não quero construir mais pra cá, porque aqui, ó, tá vendo? Aqui é pra não ficar muito próximo aqui a cerca, né? Que futuramente vai ser muro isso aí. Aí eu não quero construir mais pra cá, vai ser daqui pra lá. E o que der pra lá, porque lá na frente tem um montezinho, né? Ali é um monte. E ali, um pé de tambor, tá vendo o pé de tambor? Ali, ó. Que tem aquele ninho de garrancheiro muito lindo, né? Olha lá, ó. Lindo demais. Aí, ali próximo, eu quero fazer um quiosque. Fica bem próximo do tal ali. Aí aqui tem, vai ter o fogão de lenha de Mãe Maria. Que vocês pedem tanto pra gente fazer isso aqui, gente. As pessoas que dizendo, fala um negócio provisório. Provisório, gente. Não, quero fazer logo, começar devagarzinho. Aí aqui vai ter o fogãozinho a lenha, que vai ser o canto aqui. Aqui vai ficar aberto, ó, com essa visão aqui pra cá, ó. Tá vendo? Essa parte aqui fica aberto. Aqui a área da varanda com essa visão da frente, né? E aqui o fogão, ó, nessa esquina aqui vai ter um fogão a lenha. Aí aqui na outra esquina a gente coloca uma churrasqueira de alvenaria. E da churrasqueira ao fogão a lenha, a gente faz uma bancada bem bacana. E aí? Top, né? Bom demais. Com essa visão pra lá, ó. Quando tirar esse milho aqui, vai ficar muito bonito aqui, porque
vai descobrir o nosso pomar, que tem uma fruta que tá até florando já, como vocês viram no início aí. Tem laranja, tem manga, muita coisa aí plantado já. Tem seringuela, amora, acerola, já frutificando. Vai ficar muito bom. Samuel tá por aqui. Olha que imagem linda lá, Samuel. As garças. Então é isso, pessoal. Dizendo para você, né, eu quero aqui sempre deixar uma palavra de incentivo para você, pessoal. Não desista dos seus objetivos. Isso é um sonho, né, que Deus tem colocado no nosso coração, ou seja, é um plano que Deus tem colocado no nosso coração, um sonho que Ele está realizando em nossas vidas, e que esses planos seja para a glória de Deus. Tudo seja para a glória de Deus. Não é para Samuel, não é para Xavier, não é para Mãe Maria, não é para Dona Manuela, não é para Dona Samira, não. É tudo para a glória de Deus o que nós vamos construir aqui, para que o nome do Senhor seja glorificado. Por isso que o nome é Recanto Ebenezer, porque até aqui nos ajudou o Senhor. Então, se o Senhor ele nos ajudou, Ele está ajudando você. Se algo na tua vida não se realizou, tenha paciência, porque tudo é no tempo dEle. Muitas das vezes a gente quer as coisas no nosso tempo, no nosso momento. Às vezes é uma cura, às vezes é uma casa, às vezes é um terreno, às vezes é um emprego. Ei, tenha paciência, tenha calma, sossegue na presença de Deus que vai se realizar. Eu vou continuar falando sim de Deus aqui no canal. Muitas pessoas elas se perturbam, né? Não sei porquê, gente. Mas eu sempre vou falar aqui de Deus, desse Deus maravilhoso que está sempre nos ajudando, está sempre nos fortalecendo. Porque a gente só existe por conta dEle. E a chuvinha, ó, que brisa maravilhosa. Isso é Ele que está nos proporcionando. E por quê? Vamos reclamar da vida. Não reclame da vida. Deixe de reclamar. Relaxe. Sossegue. Fica calmo. Fecha a boca. E, ó, conta a Ele, tá certo? Não conta a ninguém, não. Muitas das vezes nós queremos contar os nossos problemas para tantas pessoas que não podem solucionar. Esquecemos de contar a Ele que pode solucionar, né? A palavra de Deus diz assim, ó: maldito do homem que confia no homem, e bendito é o homem que confia no Senhor. Aí o pessoal disse, mas Xavier, você é pastor mesmo, Xavier. Por que você com essas palavras? Sou não, gente. Simplesmente, eu estou expressando aqui o que Deus tem colocado. O que o Espírito Santo de Deus tem colocado na minha vida, eu tento passar para cada um de vocês, tá certo? Sou apenas, sou um José. Um José lá no Egito. Um José que saiu do Egito, tá certo? E está na terra prometida. Então você, se você ainda não está na sua terra prometida, sossega, relaxa, que vai chegar o tempo. A caminhada é longa, a caminhada está difícil, continua caminhando, continua, tá certo? Que você vai chegar lá. Confia, confia, rapaz. Muitas das vezes a gente, né, perde as esperanças, chuta o pau da barraca e quer desistir de tudo. Não desista. Não desista, não. Tá? Porque aonde há vida, há esperança. Mesmo que uma árvore ela for cortada. Olha aqui, ó. Veja, Samuca. Que interessante. Eu vou mostrar aqui pro pessoal. Ó. Um pé de... As pessoas chamam isso aqui de pé de pata de vaca. Foi cortado. Aí, ó. Foi cortado. Mas mesmo sendo cortado, ó, tá brotando, mesmo que a árvore seja cortada, mas há esperança, ó. Tá vendo essa árvore aqui, ó? Pode estar representando a sua vida. Foi cortada, alguém cortou ela. Alguém queria destruir, alguém queria matá-la, queria tirar ela daqui.
Mas olha aí, ó. Tá vendo aí, ó? Tá aí, ó. Viva, bonita, bem verdinha. E o senhor, ó, o vento, ó. Ó, ó a brisa. Ó, a chuva caindo nela. Tá vendo aí? Só quem faz uma coisa dessa é Deus. Então Deus, ele é capaz de fazer isso nas plantas, ele faz na tua vida também. Porque foi ele que te criou. Ele me criou para um propósito, tá? E é isso. Finalizando aqui. E em breve vai ter mais vídeo, né? É, falando mais uma vez. Esse sítio aqui foi adquirido. Oh, coisa boa. Para nós fazer os nossos vídeos assim e para deixar palavras e mensagens edificantes. Então, esse projeto que vai ser feito aqui, vai ser para isso que eu acabei, essa ação que eu acabei de fazer, levando uma palavra de incentivo, uma palavra de conforto, porque muitas pessoas estão precisando de uma palavra de conforto, não uma palavra de morte, mas sim uma palavra de vida, tá? Aqui nós não mostramos religiosidade, e sim a realidade. Eita, coisa boa, gente. Olha, não tem coisa melhor não, viu? De quem tá num cantinho desse, ó. Olha a chuvinha, olha como tá o clima, ó. Bom demais! Então cuida, menino. E até a próxima. É, até a próxima. Lembrando, pessoal, que nos finais de semana... Vamos estar pegando na feira. Vamos estar mostrando as feiras, lugares diferentes... Tá, lugares que ainda faz tempo, ainda não fomos e também faz tempo que fomos lá. Isso. Pra mostrar pra vocês. Então, receba o nosso abraço, o nosso carinho, o nosso apoio. Estamos juntos. Você que não é inscrito, se inscreva no canal e acompanha aí, porque tem muita coisa nova. E compartilha pra alguém que precisa de uma palavra edificante. Isso. Né? Obrigado pelo cada incentivo, por cada comentário, por cada like e pelo respeito, né? De cada um de vocês. Tchau! Tchau e se prepare, porque esse sábado nós fomos para uma feira, eu vou comer pastel. É bom demais. Isso mesmo, gente. E eu vou ficar aqui mais Samuel degustando esse milhinho assado aqui. E vou comer o meu milho queimado aqui. Eita, nessa chuvinha bem gostosa, bem maravilhosa. Olha as visitas que chegaram aqui, ó. Ei, não, essa visita é boa, rapaz. Aí, ó. Mas vamos comer esse pé pronto. Vamos não, que já tá grande. É, aí, ó. Pra degustar também, participar desse momento que até a natureza participa. Tchau. Eita coisa boa.